E o programa de hoje vai homenagear uma das famílias que ajudaram a desenvolver Juiz de Fora e que deixou seu nome marcado não só na fachada do Hotel Centenário, mas também na história de Juiz de Fora. O mosaico de hoje vai contar a trajetória da família Bara. Para completar o mosaico de hoje, nós vamos conversar com José Gilberto de Melo, grande campeão de corridas no Brasil. Não saia daí, o mosaico está começando. Giba, antes de você começar a contar pra gente a sua relação com a corrida, eu queria saber da sua infância, sua relação com o esporte, porque eu sei que você sempre foi ligado ao esporte. Bom, eu comecei no esporte propriamente dito, foi na natação. E eu fui para a equipe do Esporte Clube Juiz de Fora, que tinha uma equipe de nadadores. Depois de um certo tempo, eu comecei com corrida. E estou até hoje, entendeu? Essa, sim, é a parte que eu mais gosto da minha vida. E como é que foi, assim, efetivamente, a sua primeira corrida? Como é que surgiu a corrida na sua vida? Essa primeira corrida foi uma corrida engraçada, porque foi no aniversário do Clube Olímpico. Aí eu fui correr, obrigado, porque um amigo meu me fez a minha inscrição, falou, não, vamos correr e tal, porque eu já estava participando numa academia, né, de ginástica, e lá tinha uma pista de 360 metros que a gente corria para aquecer e tal. E o professor cismou que eu tinha um biotipo de corredor, que eu estava bem para a minha idade. Então eu fui enfiando e sem querer eu entrei nessa corrida. E fiquei lá para trás, nervoso, entendeu? Adrenalina lá em cima. Então, aliás, é um defeito que eu tenho, que parece que toda corrida para mim é a primeira. Então eu vou para sair de casa com a mão quente e tal. Quando começa a entrar no meio dos corredores, aquela coisa de corrida e tal, daqui a pouco minha mão vai gelando, que dá para congelar uma lata de cerveja. Bom, e aí eu participei de muitas corridas, entendeu? Corrida fora, nos Estados Unidos também corri muitas corridas lá, né? Porque eu fiquei lá um período de 2 anos. Corri, inclusive, uma delas com uma pessoa que é a pessoa mais admirada dos Estados Unidos. É um corredor que corre com o filho dele, empurrando uma cadeira de roda. É um fenômeno esse cara. Eu fiquei em segundo lugar na faixa etária e ele em primeiro. Muito além de condicionamento físico e medalhas, a corrida rende grandes amigos. E a amizade é um ponto de apoio aos atletas. No nosso meio, nós não temos assim, diferença de classe social. Nós somos amigos e é um ambiente sadio. Não tem droga no meio, não tem bebida. Muito pelo contrário, tem uns que eu conheço, tem uns 8 ou 9 corredores que largaram a droga em função da corrida. O apoio ao esporte está presente na família, que acompanha e até participa. Minha esposa, ela não participa de todas as corridas, mas já foi em bastante corrida que eu participei, inclusive do ano retrasado, eu fui correr a meia maratona de Buenos Aires, ela estava comigo. No que ela pode, ela vai, me incentiva. E tem meus filhos, entendeu? Minha filha também, ela já participou de algumas corridas incentivada por mim, entendeu? E eu tenho um neto de 3 anos, que esse eu sei que ele tem futuro na corrida, porque na praia eu dou a mão a ele, ele vai no meu trotinho, a gente vai junto, ele corre muito mais do que a mãe dele correndo atrás. E, Giba, quem seria, assim, o seu ídolo? Foi o Aldo Manfroy. Tanto na natação, quanto no Ironman, quanto em corrida. Esse foi o meu ídolo. José Gattaz Bara era o patriarca da família. Um sírio de registro, mas mineiro de coração. Foi ele quem trouxe a família Bara para o Brasil. Primeiro ele veio conhecer o Brasil, ainda muito novo. Se encantou com esse nosso querido Brasil. Voltou para sua terra natal, Yabrud, na Síria. De lá ele já conhecia minha mãe, Najib Haddad Bara, casou-se e veio para o Brasil com ela. Em 1911, já definitivamente, aqui aportou e foi trabalhar e morar na cidade de Palmeiras. Palmira hoje é conhecida como Santos Dumont. Mas quando eles foram para Palmira, meu avô era mascate. Ele trabalhava no interior de Minas e ele pegava aqueles cestos, tantos que ele tinha as mãos assim, duras. E eles passavam muito aperto.
Aí, em 1928, ele veio para Juiz de Fora, ainda ficou mascate ainda, mas depois ele abriu um atacado. E ele começou a dar muito duro. Aí teve enchente de 1940. Ele começou a vender pela metade do preço os produtos encharcados. E aí ele começou a subir, até ser um grande atacadista. Ele preferiu também investir na parte imobiliária, né? Comprou terrenos na Rua Marechal Deodoro, Clássico Bernardino, onde construiu o edifício Gatasbara, que é o hotel na parte de cima e na parte térrea são lojas. Daquela obra, o Sr. Gatas veio para esse edifício Brasília, construindo aqui 21 apartamentos. Antigamente, aqui era uma casa onde meu pai adquiriu, lá para 1940, 40 e poucos, onde ele morou e criou seus filhos quase todos. Eram 12 irmãos. Então, a gente convivia aí sob o comando dos dois, com muita bondade, né? E eu sempre lembro que eram 8 irmãos, né? Hoje temos 2 só, e 4 irmãs. Então, as irmãs foram a segunda mãe. A gente lembra-as com muita saudade, né? E a gente está vendo aqui o quadro dos seus pais aqui no fundo. Quais características você acha que você herdou deles? Compreensão, bondade, essa coisa toda, né? Luta e tudo. A gente tenta levar isso, né, aos filhos da gente, ao serviço, isso a gente tenta, né? José Gatas e Najib também estão vivos na lembrança dos netos e bisnetos da família Bara. Era um patriarca. Ele andava sempre de terno, com colete, com relógio de ouro, com bala no bolso. Gostava de política. E a figura dele era muito imponente. Ele andava com chapéu, com guarda-chuva. Então, com ele eu não tive muita convivência. Na realidade, eu tinha medo, eu tinha respeito. Agora, com a minha bisavó, que carinhosamente a gente a chamava de Dindinha, eu adorava, porque toda vez que a gente chegava lá, eu e meu irmão, ela chamava a gente para ir no quarto dela, e dentro do armário já tinha uma latinha de bala Toffel, que ela sempre dava para a gente, e isso marcou, porque a gente já chegava, ela falava assim, vem cá, e levava a gente lá no quarto para dar bala. A gente costumava ir muito aos domingos na casa deles, e a gente passava algumas horas lá, e eram horas muito gostosas, porque tanto meu avô quanto minha avó eram muito amorosos, e eram momentos intensos, eram momentos de muita alegria. E depois que eles morreram, depois de alguns anos, a casa foi alugada para a Aliança Francesa, onde eu fui estudar, e foi uma emoção muito grande, porque, por coincidência, a minha primeira aula foi no quarto deles. Nós éramos muito unidos, a família era muito grande, mas muito unida. E eles gostavam de esporte, incentivavam o esporte. Minha mãe era obcecada com esporte, elas davam muita força. A força da família influi muito numa hora de montar fazer uma equipe de esporte. E no próximo bloco a gente conhece o lado esportista da família Bara. Não saia daí, o Mosaico volta já. Bahama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Qualidade, tradição, sabor, sofisticação. Tudo isso em um só lugar. Rei do Mate do Shopping Alameda, aberto diariamente até às 22 horas. Por isso não se engane, escolha original. Rei do Mate é gostoso, Rei do Mate é natural. Para você que tem talento, competência e criatividade, a Escola de Negócios da Faculdade de Administração e Ciências Contábeis da UFJF oferece os cursos de MBAs em Contabilidade e Controladoria, Pessoas, Logística, Marketing,
finanças, negócios, projetos, mercado de capitais. Inscrições de 13 de janeiro a 15 de fevereiro. Informações www.ufjf.br/fac ou pelo telefone 2102-3521. Todos nós, da produtora de Multimeios, desejamos a você um Feliz Natal e um Feliz 2014.